Bíblia Sagrada, por favor, abra. O Evangelho segundo escreveu o Dr. Lucas, capítulo de número 19. Seja tributado ao seu nome. Mesmo diante das multidões das nossas transgressões, Ele não nos ocultou este grande privilégio de podermos estar nos seus atos sentindo a sua presença. Quantos podem levantar a mão para o céu e dizer glória a Deus? Pastor Oséias, publicamente eu quero felicitar ao Senhor. Palavras considerativas de muito respeito e de muita gratidão. Muito obrigado por esta riquíssima oportunidade e por este convite que nos foi formulado. Quero louvar a Deus pela vida da mulher mais linda aos meus olhos. A minha esposa está aqui abrindo esta reunião. Louvar a Deus pela vida do evangelista Hélio, sua esposa. E os demais irmãos, nós expressamos o nosso amor fraternal. Todos que já encontraram a referência que eu tenho anunciado, digam amém. Amém. Que diz assim: e tendo Jesus entrado em Jericó, ia passando, eis que havia ali um homem chamado Zaqueu. Era este um homem chefe dos publicanos, e era rico. Procurava ver quem era Jesus, e não podia por causa da multidão e por ele ser pequeno em estatura. Então, correndo adiante, subiu em uma figueira brava, a fim de observá-lo, porque havia de passar por ali. E quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse-lhe: Zaqueu, desça depressa, porque hoje eu quero ficar em sua casa. E ele desceu a toda pressa e o recebeu com muito júbilo, com muita alegria. Mas a multidão murmurava, dizendo: como pode ele ficar hospedado na casa deste pecador? E levantando-se, Zaqueu disse: Senhor, hoje resolvo dar metade dos meus bens para os pobres. E se eu defraudei alguém, eu quero restituir 4 vezes mais. Então disse-lhe Jesus: hoje houve salvação nesta casa, porque este também é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o perdido. E todos aqueles que acreditam nesta verdade escriturística, bíblica e cristocêntrica, levante a mão para o céu. Por favor, assentai-vos. Minha reflexão nesta noite baseia-se no seguinte tema:
humildade caminho para a honra. Quantos querem ser honrados por Jesus nesta noite? Então verbalize para duas pessoas dizendo-lhe: a humildade é o caminho para a honra. Dá para ser melhor, porque você é pentecostal, está cheio. Então diga: a humildade é o caminho para a sua honra. Um filósofo grego por nome de Protágoras, ele visualizava o homem através do antropocentrismo, crendo que o homem é o centro do universo e a medida de todas as coisas. Aristóteles, ele conseguia extrair um sentimento positivo através do orgulho. Mas Jesus, ele foi muito enfático no sermão da bem-aventurança. Ele disse: bem-aventurados humildes de coração, porque deles é o reino dos céus. O apóstolo São Paulo, na sua cristologia paulina, ele escreve aos filipenses. O texto no grego poiné é interpretado como kenosis, tendo em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Jesus esvaziou-se da docha, da glória visível, da adoração angelical, para lavar os pés dos seus discípulos. E nós, para alcançarmos o favor de Jesus, a gente precisa esvaziar-se. Estar vazio do sentimento egocêntrico e render-se ao propósito da graça. A historicidade desta reflexão no Cana fala-nos de um homem transliterando o seu nome do grego para o hebraico Zacai, que significa puro ou justo. Seu ofício na expressão grega era telones, publicano. Havia duas classes de publicano. A primeira classe trabalhava diretamente para o governo romano. Segunda classe era a classe mais inferior, que cuidava de coletas de impostos de cidades e aldeias. Aquele era o maioral dos publicanos. Mas um publicano vivenciava o desconforto do preconceito social e religioso. Sociedade viu